Não tá confortável. Aí, tá ruim. Ele? Não, você. Ah, e aí? A cama, aí é ruim, né? Não tá confortável. Tá, vai continuar. É? Não, tá bem. Deita-se na cama. Tchau. Tchau. Sai. Rua. Rua. Tá. Tchau, né? Tchau. Tchau, meu boy. Sos linda quando te despertás também. E sos linda quando te despertás. Ah, é. Ô, Pablo. Ô, Pablo, a gente tava falando aqui de você. Que tu é um cara de gente boa. Bom dia. Ah, tem sim. Que beijar pra dar bom dia? Bom dia. Bom dia. Aí. Como estás aqui? Aí faz assim. É, muito bueno. Ah, banana aí? Banana. Como que é quando você chegar lá com seus irmãos? Quando eu voltar para a Argentina, como que é o símbolo da paz que você vai fazer, que os brasileiros ensinaram? Ah, isso eu tenho que fazer? É, da paz. Quando eu chegar, os brasileiros mandaram... Argentinos, brasileiros me dijeron... Sim, muito bueno, muito bueno, muito bueno, muito bueno. Olha no olho, no olho. É muito triste nessa baixada. Ele é muito fanfa. Dá um óculos para ele fazer, dá um óculos. Ele passa, né? Que massa, hein, Pablo? Que massa! Ah, muito bom! Muito bom! Olha pra ele! Gostoso! Gostoso é feio! Não, não! É feio, gostoso! Feio. Não, não, é feio! Não, não é gostoso! Aquilo foi no nosso depois te ensinou! Oi, Sandra! Você sabe o que é? Que bundão? É? Que bundão? Não! Então, você pode falar pra Carol, falar que bundão, hein? Vamos dar uma encoxada! Encoxada? É. Encoxada é bailar, né? Ah, bailar? Bailar. Só fala, que bundão. Vamos dar uma encoxada. Daí eu? É, posso encoxar você? Pô, encoxar? É, posso bailar com você. Pô, posso encoxar? Encoxar. Pô, posso encoxar? Muito bueno, muito bueno. Contigo? Fala, que bundão primeiro, que bundão. Que bundão? Que bundão. Posso encoxar você? Pô, encoxar você? Muito bueno, muito bueno. Que bundão? Que bundão. Que bundão? É, que bundão. Que bundão, que bundão. Posso embochar? Encoxar. Não, ele é o primeiro? Bundão. Bundão. É, que bundão. Que bundão. É, que bundão. Posso encoxar você? Que bundão. Posso encoxar você? Muito bueno, muito bueno. Muito bueno, muito bueno, muito bueno. Muito bueno. Posso encoxar você? É, muito bueno. Que bundão. Ei, que bundão. Que bondade, posso encoxar você? Posso encoxar você? Muito você. Bem. Que bondade. Que bondade. Obrigada igualmente. Posso... Como se diz entrar? Encoxar. Encoxar na piscina... Na piscina com vocês? Não! A cara de felicidade ali, meu rapaz, outra pessoa. Olha lá. Você quer ser meu amigo? Eu tô tão feliz, cara. É uma coisa que podia ter acontecido, eu vou mandar você pra cá, viu, amigo? Vamos ao gimnasio. Bom, é, muito bom. Hoje vamos ser. Hoje vamos a dançar la cumbia. Olha. Bela, hein? Bela, bela. Muito bela. Tu novia? Estava aqui conosco. Ah, que seja? Outra que estava aqui conosco. É mais linda ela, me gusta mais, creio. Esta foi a que eu beijei, mas esta foi a que eu me apaixonei. Eu adoro as tuas, né? Pero são muito, muito diferentes. Sim. Né?
Esta é... Eu não sei. Eu não sei. Já aconteceu muita coisa aqui. Muito. Muito. Eu nem sei como eu tô aqui até agora aqui, viu, Pablito? Tô sozinho, né? Tô só. Você não está, você se sente sozinho contigo? Não, me dou bem com todo mundo, respeito a todos, né? Pero... Todos... Sim. Na casa tinha dois grupos, né? Sim, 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 outro grupo armado, sim, sim. E o grupo deles e o meu. Do meu só restou eu. Tá, entendeu? Posso embaixar você? Muito bueno! Muito bueno, Pablito! Ele tem uma data de ser pra falar isso! Olha a cara dela de quem tá gostando! De passo, não tem onde. Nossa! Ai, meu Deus do céu! Com esses 71 dias você não fez ainda.